Oi, gente, cucu, bem? E hoje eu vou fazer um vídeo de cabras. Mais uma partida. E hoje eu vou tocar... Muito bem aqui, né? Primeiro é assim, vai. Vou tocar futebol. Nunca joguei futebol. Ok, consegui. Thank you.
Então, se inscrevendo por aqui, as pessoas gostaram. E ative o sininho, que é o seu like. E fui!